yourself. Just sitting there on my chair, I'm staring at you. You don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know. That I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance. And the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos. Já aproveita e faz parte da sua família, tá bom? Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra ser notificado todas as vezes que eu passar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando
que está passando a telinha pra vocês. Está aqui na descrição do vídeo o link também. É só clicar que você já vai direto lá pra me seguir, tá bom? E você que já faz parte aqui do nosso canal, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Muito obrigada pela companhia de sempre. Eu sou muito grata por isso. E vocês viram aí, né? Comecei o vídeo daquele jeitinho que vocês amam, lavando uma loucinha. Isso significa que venho aí um vídeo de rotina, né? Na verdade, não é rotina, né? Eu tô começando esse vídeo agora. Essas louças eu lavei pra fazer a janta. Aí vou aproveitar pra fazer uma jantinha com vocês, vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? E aí, só isso que eu sei mesmo. Comecei lavando as louças pra deixar a pia limpa, pra fazer a janta com a pia limpa, né? E aí depois eu vou mostrando pra vocês tudo que eu vou fazendo por aqui, tá bom? Eu vou fazer a janta. Ah, ainda tem que fazer, sabe o quê? Organizar as compras do mês. Daí vou aproveitar esse vídeo também pra organizar as compras do mês. Daí a gente vai vendo o que a gente vai fazendo, tá bom? Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Já vai deixando bastante like, ajudar muito na divulgação do vídeo e do canal também, tá bom? É isso, chega de falar e vamos pro vídeo. Gente, eu vou fazer essa carne aqui, olha. É, até esqueci o nome dessa carne, mas é uma peça grande, sabe? Olha, e ela tem bastante gordura. E eu vou temperar ela aqui e vou fazer na air fry, tá? Essa carne aqui vai ser inspirada em uma receitinha da minha amiga Bianca Amor de Casinha, tá? Aí eu vou temperar aqui com vocês. Lembrando que eu vou fazer agora a nossa janta, tá? E aí tirei um feijão também pra descongelar, pra fazer um feijãozinho com arroz branco. Aí a carne de mistura. Também peguei aqui umas batatas pra mim fazer purê. E é isso, vou temperar aqui, colocar uma musiquinha e vou mostrando pra vocês, tá bom? Lembrando que eu vou fazer na airfryer. E depois, se eu for fazer mais alguma coisa de acompanhamento pra nossa janta, eu vou mostrando pra vocês e gravando tudo, tá bom? Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on without you, like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you, like you've done. But I'm not over you. Why you left? I know that I have done some things I do regret. And I don't blame you for leaving. I might have done the same. But it doesn't make it easier anyway. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can get myself to focus when you are around. But I will try my best. Carry on without you, like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you, like you've done. But I'm not over you. Coloquei aqui pra pré-aquecer 10 minutos em 200 graus, né? Aqui a air fry. Aí temperei também aqui. Gente, na inspiração da minha amiga,
né, no que ela faz, na receita dela, na verdade, a inspiração é a minha, que eu tô me inspirando nela pra fazer essa carne, ela não coloca tempero nenhum, tipo, ela só molha a carne com óleo, né, ou é azeite, uma coisa assim, e coloca o sal grosso, né, e aí eu não quis usar o óleo e nem o azeite, eu coloquei aqui manteiga, né. Aí coloquei manteiga e coloquei o sal grosso por cima. Aí deixei aqui enquanto pré-aquecia. Já aproveitei também para descascar as batatas e para fazer o purê, né? E já coloquei aqui no fogo também, porque demora um pouquinho mais, né? Não gosto muito de colocar na pressão, por mais que demore. Aí é o tempo que a carne fica pronta. E o feijão arroz também, né? Porque o feijão arroz vai ser bem simplesinho mesmo. Ali eu vou só fritar mais um alho pro feijão, né? E uma... vou temperar, fazer um temperinho, porque ali já tá temperado já. Mas aí fazer um temperinho fresquinho fica ainda mais gostoso, né? E aí vou colocar aqui a carne. Lá, gente, ela coloca primeiramente de um lado 20 minutos, se eu não me engano. Aí depois ela vira e coloca mais 20, tá? Eu vou aqui no meu tempo, por conta que eu acho que, dependendo da airfryer, a minha não é igual a dela. Aí dependendo da potência, pode ser que demore mais ou menos, enfim, tá bom? E essa carne aqui é bem grossa. Eu acho que a que ela fez, a peça dela, tinha mais ou menos 1 quilo. Eu acho que aqui também, se não tiver 1 quilo, tem 1,5 quilo, mais ou menos, porque essa minha aqui é bem grande. Aí não sei nem como é que ela vai caber aqui. Mas é isso. Vou colocar aqui, aí já vou fazer o nosso arroz e o feijão, tá bom? Gente, falei manteiga, mas não é manteiga, né? É porque pra mim, gente, manteiga e margarina é tudo a mesma coisa. Mas é margarina que eu untei aqui a carne. Vou colocar aqui. Vou colocar uma musiquinha aí pra vocês. Yeah, my heart belongs to you. I'm not only you. Oh, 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 oh. But I will try my best to carry on without you like you've done. I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. Everybody makes mistakes, yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Hasn't always been like this. Remember when we were in love? You were always there for me, and we could talk for hours. I don't know what happened to us. Oh, 'cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming,
hurting each other's feelings. Maybe I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. Gente, aqui, olha, acabou de dar os primeiros 20 minutos. Vou já abrir com vocês, mas mostrando aqui, ó. Já coloquei o arroz no fogo. Eu tampei, deixei em fogo bastante pra ir cozinhando devagarzinho mesmo, né? E aí, aqui o feijão também, ó. Ainda tava bastante congelado, gente. Olha que eu tirei, foi cedo pra descongelar, viu? E aí eu até descongelei 2 minutinhos no micro-ondas, mas mesmo assim, tá só a pedra de gelo no meio. Aí vou deixar aqui, o arroz também já tá ali. E aí a batata ficou mole, já escorri ali também a batata. E aqui é o cheiro verde pra colocar no feijão na hora que estiver pronto, né? Pra ficar mais fresquinho. E abrindo aqui junto com vocês, a carne ficou assim, olha, nos primeiros 20 minutos. Agora eu vou virar ela e deixar mais 20 minutos. Aí depois a gente corta pra ver se já tá no ponto certo, tá bom? What I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up, and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. Gente, olha só, cortei aqui a carne, tá super suculenta, boa de sal também, experimentei um pedaço, tá bem gostosa. Só que eu não gosto nesse ponto, eu gosto um pouquinho, já tá o ponto, o moço já gosta assim. Mas só que eu gosto um pouquinho mais, sabe, do jeito que tá aqui por fora. E aqui dentro ainda tá um pouquinho, como vocês podem ver, eu não gosto muito assim. Aí eu vou passar um pouquinho mais de manteiga, voltar pra air fry. E aí, enquanto dá uns 5, vou colocar só uns 5, 10 minutinhos mais ou menos, porque já tá, não tá tão crua como vocês podem ver. Aí eu vou fazer também um legumes a vapor. E aqui, gente, olha, o arroz já está pronto. Aí eu coloquei um alho frito por cima, vou só colocar uma pimentinha aí em cima. O purê também aqui já está pronto. E o feijão também. Aí só falta mesmo a carne e o legumes que eu lembrei de fazer de última hora. Mas vou fazer aqui bem rapidinho, tá bom? Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eye.
that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here, I swear that I'll stay here with you. Hold me closer, I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. Gente, jantinha finalizada por aqui. E assim, gente, até que eu fiz bastante coisa e até que a janta saiu cedo, viu? Pro normal que a gente costuma comer aqui em casa. Jantar, no caso, né? Aí, fiz o arrozinho. Aí, coloquei o alho frito por cima, como mostrei pra vocês. Coloquei pimenta biquinho ali. Que eu como pimenta normal lá na manhã. Aqui em casa também, mas quando eu tô sozinha, eu nem sinto falta, sabe? Mas quando um dos meus irmãos tá aqui, só sabe comer com pimenta também. Aí, quando não tem a pimenta ardosa, eu uso a pimenta biquinho pra me enganar. Aí aqui o purê, já passei aqui pra essa vasilha, porque o que sobrar é só passar um papel filme e já colocar na geladeira, né? Tirei da panela, já coloquei aqui. Que purê lindo, gente. Ficou muito gostoso também. Aí joguei o cheiro verde ali em cima. E coloquei as pimentas também. Aqui, né, os legumes no vapor. Aí eu joguei também um pouquinho de cheiro verde por cima, só um pouquinho que sobrou mesmo, e aí um pouquinho de sal, e temperei com vinagre, gente, não tinha, eu tô sem limão aqui em casa. Aí a carne ficou assim, o mozão picou um alface, e cortou tomates assim em rodelas, e a gente colocou aqui, foi a bandeja, e já come como salada, né, e já aproveita a carne, gente, olha que carne linda, linda, linda. Dá pra vocês verem, mas ela também ficou bem suculenta, meu Deus do céu. E ficou muito gostosa, gente. Eu achei que, assim, o sabor da manteiga deu todo um gosto a mais nela, assim, sabe? Tá muito gostosa mesmo. E olha que tá só temperada com a manteiga e com sal grosso. Eu achei que nem ia ficar com gosto, assim. É tipo um churrasco mesmo, né? Só que na airfry. E aí, aqui o feijãozinho. Já tinha mostrado pra vocês que eu joguei aí um cheiro verde por cima. E um suco de goiaba pra acompanhar, né? E é isso, gente. Essa foi a nossa jantinha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inspirem aí também. E vamos comer, que a gente já está aí com fome por aqui, gente. Oi, meus amores, dia seguinte por aqui. Ontem, na hora que a gente terminou de fazer a gente jantou. Digo a gente, porque o Mo ainda fez o suco, a salada também, né? E aí, na hora que a gente terminou aqui, jantamos e fomos assistir um filme, né? Com as crianças, aí ficamos assistindo um filme. Na verdade, um filme não, era um reality show. Aí depois fomos dormir e não fizemos mais nada. Nem a louça da janta a gente não lavou. Tá tudo bem aqui, ó, aquela bagunça. E aí agora eu vou organizar as compras do mês junto com vocês. As crianças já estão pra escola, já é agora na parte da tarde, né, nem de manhã. Aí as crianças já foram pra escola. Agora eu vou arrumar as compras do mês. O Mo também foi lá na vila trocar o gás também. E aí enquanto ele não chega, eu vou organizando as compras ali, né, as compras do mês que tem que organizar. Eu só não vou organizar a geladeira, gente, porque a geladeira tá uma bagunça e eu preciso fazer uma faxina nela, sabe? E aí eu vou só organizar as compras do mês mesmo, tanto ali na dispensa quanto as coisas de higiene pessoal, essas coisas já vou organizando pra ali. E vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Então vamos lá, que eu quero terminar logo, que eu quero fazer outras coisas por aqui. Então vamos. Olha, gente, por enquanto tá assim, né? Igual eu mostrei pra vocês na organização do armário, que é o vídeo anterior, antes do vídeo da compra do mês, né?
E aí ainda tem algumas coisinhas aqui, né, que foi da compra, da outra compra ainda. E aí a única coisa que eu faço sempre é colocar os que já tem pra frente pra ser usado primeiro, né, e os que comprou agora colocar lá pra trás, pra ir usando devagarzinho. Aí talvez mude algumas organizações aqui. Eu tô com pouco organizador, mas assim que possível eu compro mais, ó. Ali a gente tem ali o arroz, o sal, ali naquela parte de baixo, e o leite, tá? E, gente, olha, deixa eu tirar uma dúvida aqui de vocês em relação a essa parte aqui, que no vídeo de segunda-feira muita gente perguntou em relação ao armário, né? Que era pra mim ter colocado granito aqui embaixo e tudo mais. Como vocês podem ver, tem um encaixe aqui certinho, que se eu quiser colocar a pedra do granito, eu posso colocar no pé de todo o armário, né, pra lavar. Eu gosto de tacar água em tudo, realmente, vocês já me conhecem nessa parte. Porém, gente, quando a gente sabe que não dá, a gente vai conforme dá, né? E aí a gente sempre lava assim, a gente faz lavagem a seco, né? Passa a vassoura assim e já vai passando um mop rapidinho pra ir secando. Mas como vocês podem ver, em todos os pés tem esses plastiquinhos aqui que deixa esse espaçozinho do chão. Ou seja, a água só pega no armário mesmo se você jogar com aquela ignorância mesmo, né? Tipo, jogar mesmo. Senão, não tem perigo nenhum. E aí, gente, eu vou colocar assim o granito aqui, tá? Aqui no rodapé de todo o armário da cozinha. Mas, assim, não é uma prioridade, tá? Porque vocês sabem que granito não é barato. Mármore, enfim, não é barato. Então, não é uma prioridade no momento. Olha, vocês podem ver, ó. Tá vendo? Tem um espacinho certinho aqui, ó. A outra dúvida é que vocês estavam perguntando bastante em relação ao armário é por que que os meninos não colocaram até o teto fechando. Por quê, gente? A blogueira de vocês tem apenas 1,50m de altura, gente. 1,50m. Como que ela, assim, já tá alto? Pra mim chegar ali naquela parte de cima ali mesmo, eu tenho que colocar a escada ali, ó. Ali eu ainda consigo, assim, ainda mesmo, porque eu pedi pra eles baixar mais, tá vendo, ó? Como tá mais baixo do que aquela parte, então, aí eu pedi pra deixar um pouquinho mais baixo, porque, gente, eu toda vez que eu fosse pegar minhas coisas lá, e tudo ali, ó, são coisas que eu uso diariamente, né, que são pós, essas coisas. Então, eu ia ter que colocar uma escada, e eu não queria isso. Já morei na casa anterior, lá de Jundiaí, que vocês lembram, que os armários eram super altos, gente, e eu esquecia as minhas coisas na parte de cima, sabe? Esquecia, colocava lá e esquecia que eu tinha, literalmente. E aí, por isso que aquela parte ficou mais baixa. Aproveitando pra tirar mais uma dúvida. Vai vir a outra parte daquele armário ali, né? Que vai ficar ali em cima do fogão. Muita gente perguntando assim, Josi, por que tu não coloca uma coifa, né? Pra não dar gordura nem nada. Gente, eu já tive, pra quem me acompanha aqui, bem, bem antigo mesmo, sabe? Que eu já tive uma coifa. E, assim, gente, eu não achei de muita utilidade. Eu acho que eu fiquei uns 3 meses, 4 meses com ela. E aí, eu toda vez que eu ia usar, fazer fritura, qualquer coisa, eu usava, ligava, tudo bonitinho, gente. Mas não via diferença. Meus armários engorduravam da mesma forma. Então, eu acho, assim, na minha opinião, tá? Não tô dizendo que são todas. Talvez tenha uma marca que seja melhor ou algo do tipo. Então, na minha opinião, pra mim foi dinheiro jogado fora. Tanto que eu vendi ela logo em seguida, novinha, novinha. Então, vai ter o armário ali. E eu prefiro limpar uma ou duas vezes por semana, como eu sempre fiz nas outras casas que não tinha e que em cima do fogão tinha armário. Então, eu prefiro limpar mesmo do que ter um negoção ali só ocupando espaço, sabe? Então, eu prefiro que fique assim mesmo. Pronto, espero ter esclarecido as dúvidas de vocês. E aqui, gente, só tô ansiosa pra chegar aos puxadores, né, porque ainda não consigo abrir essas gavetas ali. Aquela dali eu ainda consigo, assim, porque ficou a parte da gaveta assim pra fora, né, ó, ali. Mas aqui não, elas ficaram encaixadinhas no armário e eu não vejo a hora. Outra coisa aqui é sobre a minha geladeira. Eu vi uma menina comentando que achou a geladeira feia assim, tipo saindo pra fora. Gente, pra mim tá tudo certo. Pra mim eu não tenho problema nenhum de a geladeira estar assim. No projeto sim, ela tem que ficar certinha aqui. Porém, eu ia perder todo esse espaço. Eu queria o meu balcão grande. E eu queria essa parte. E por mais que não, a minha geladeira que é grande mesmo assim. E ela não fica totalmente encostada na parede, por conta que ela esquenta essas coisas, né? Nem dos lados também ela não fica totalmente escorada.
Então, ela não fica 100% escorada na parede, então já dá o desconto dela vir um pouquinho mais pra fora mesmo. E pra mim tá ótimo assim, gente, não tá me incomodando em absolutamente nada. Vou colocar minhas panelinhas de enfeite ali em cima e tá perfeito assim, gente, sério. Sério mesmo, pra mim não tá incomodando em nada. Ah, em relação àquela parte ali de cima aberta, né? Aquela parte ali, gente, ó, vai ser colocado uma madeira até o teto, até pra... por conta de, como que fala? De poeira, essas coisas, né, gente, ó. Aí eu vou realmente mandar os meninos trazer as madeirinhas dali de cima pra ficar certinho, sabe? Pra não dar essa diferença também. Aí eu vou pedir pra eles trazer a madeira dali de cima nesse tom aqui, acompanhando mesmo, pra ficar tudo fechado, tá bom? Então é isso, vamos lá organizar nossas compras. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no overvow, no more strange, stupid games, just want my own, no more pain, on in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Got where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, I promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. She felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't
assistir, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou aqui. Tudo organizadinho e o melhor de tudo, gente, que eu senti a falta, tudo à vista, né? Abri o armário, já vi o que quer, pegou, não ficar tirando de cima pra ver onde é que tá, ou então esquecer que tava aí, né? Porque nos meus outros armários era assim, eu esquecia que eu tinha tal coisa, quando eu ia olhar, a gente já tava vencido, porque não ficava à vista, ficava lá embaixo, ficava lá pra trás, ficava no fundo, né? E aqui não, ó, ficou tudo assim às vistas. Ali em cima eu coloquei os meus potes de mantimento que estão tudo preenchido, coloquei só pra tirar daqui mesmo, mas não significa que eles vão ficar ali, tá? É, eu vou tirar eles ali. Quando o restante da parte do armário chegar, eu vou achar um cantinho pra eles. E aí, aqui nessa parte, né, dessa prateleira, coloquei as massas de bolo todas aqui, olha. As que já tinha eu coloquei tudo na frente, né, e as outras lá atrás que eu comprei agora, pra ir usando as que já tinha. Aqui eu coloquei cuscuz, a cremogema, a maisena, coco ralado, leite de coco. E deixei as caixas de creme de leite aqui também, olha. Essas duas aqui já tinha aqui em casa. Aí eu já sei que eu tenho que usar elas primeiro pra não vencer. Aí leite condensado também eu já sei por conta que a marca é diferente. Tinha duas, ó. Mas mesmo assim eu coloquei aqui na frente pra mim saber, né, que eu tenho que usar elas primeiro. Aí as bolachas eu coloquei aqui. Bolacha de água e sal, bolacha doce. Essa daqui pequenininha também, olha. É muito bom com café. O leite do Gael aqui. A farinha de trigo também deixei ali, porque já tem no potinho, né? E eu nem preenchi. Aí deixei assim mesmo. Aí aqui, olha, nessa parte de baixo, deixei ali atrás todos os molhos de tomate. Aqui na frente as sardinhas. É, tem como diferenciar, porque a que a gente comprou agora na compra foi essa. Então a gente já sabe que tem que usar primeiro essa, que era a que já tinha, que, era as, que elas são das grandes, né? Aí tem duas. Minha pimentinha, biquinho ficou aqui. Aqui já tinha um milho, coloquei ele pra frente, os outros aqui atrás. Já tinha essas almôndegas aqui, olha. É, eu gosto bastante, gente, principalmente com arrozinho branco, sabe? Amo. Aqui eu coloquei essas cápsulas, gente, ó. Peguei aquela cestinha ali, coloquei. Aqui tem uma caixa fechada. É, o óleo ficou ali, esses dois aqui já tinha. E os outros dois que a gente comprou agora lá pra trás, a farinha farofa do Mo. Aqui, ó, farofa bem gostosinha. Aqui nessa parte de baixo, o leite já tinha, vocês já tinham visto como que tava. Coloquei o arroz e o arroz que já tinha ali em cima. Aqui na frente, feijão, café, né? E essa daqui já tinha, então eu coloquei em cima pra saber que tem que usar primeiro. É, açúcar a gente tava sem, só tinha o que tava no pote mesmo, coloquei elas ali. E ali sal a gente já tinha também 1,5 kg, né? Aí eu também não comprei nas compras do mês. Essa parte aqui, gente, olha, deixei só a parte de guloseima mesmo. Que a Marissa já sabe, mas o Gael ainda não acertou aqui. Eu espero que ele não acerte, gente, porque senão toda hora ele quer vir pegar biscoito ou salgadinho, qualquer coisa assim. Toda hora. Então espero que ele não descubra. Aí deixei todos os biscoitos aqui nessa parte. Olha, esses aqui são os das crianças que, ó, que são de bichinho assim, né? Mas esse aqui eles comem também. Salgadinho, amendoim, clube social. Tinha esse aqui já aberto. Aí tem dos outros dois pacotes que coloquei aqui. Coloquei, deixei a goiabada aqui também, os miojos ali e as pipocas ali. Aí ficou bem organizadinho, gente, eu achei a coisa mais linda essa gaveta aqui. Ficou muito bem organizado. Aqui nessa parte de baixo coloquei o resto de bala, né, que eu preenchi o baleiro. E aí ficou assim, passei aqueles que estavam ali naquela gaveta pra cá. E coloquei papel toalha. Aqui é saco de lixo, ó. Saco de lixo. Aqui a gente queima, né? Mas é bom, vai usando, colocando no saco de lixo, depois tira e queima tudo de uma vez. Aí isso aqui, gente, são aqueles negócios de colocar no pé da cadeira embaixo, sabe? Pra não arranhar o piso. Já tem um tempo que eu e o Mo comprou, só que a gente não comprou, não colocou ainda, porque as nossas cadeiras já tem. Mas o que a gente for vendo que precisa, a gente vai colando, sabe? Aí ficou assim, gente. Olha as gavetas ali. A despensa ficou super organizada. E tudo à vista, melhor ainda, como eu falei. E agora eu vou ir organizar as coisas do banheiro. E depois, gente, eu vou pegar essa parte aqui, olha. Essa parte não, essa prateleirinha que tava as compras. E vou levar lá pra perto da máquina pra mim colocar, organizar os produtos de limpeza, né? Aí eu... Ai, desculpa, gente. Aí eu vou colocar tudo aqui, ó. Pra deixar tudo organizadinho lá o produto de limpeza, tá? Então vamos organizar tudo. Time.
to sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Now, no one's no more, no. Covered, was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Down, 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 down. Yeah. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Now, no one's no more. No, I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. Now, no one's no more. We don't know. No one's no more. We don't know. No one's no more. We don't know. No one's no more. No. No more, we don't know. No us no more, we don't know. No us no more, no, no. Yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. But now, no one's no more, no. I got so high on a low. That's when I loved you the most. Now I thought I should let you know. But now, no one's no more, no. We don't know, no one's no more. We don't know, no one's no more. Gente, terminei de limpar ali, né? E também organizar lá do banheiro. E aí disse que eu ia colocar o meu carrinho rosa, que já chegou um bebê ali da escola, né, mãe? Dá oi. Dá oi pras meninas. Manda beijo. Ai, que delícia. Chegaram da escola, gente, agorinha. E aí, eu ia colocar aquele dali. Mas só que aquela prateleirinha, gente, é plástico. E com peso, ela vai afundar, assim, sabe? Eu tava com dó de fazer. Aí eu lembrei que essa aqui desocupou. Aí eu vou usar essa daqui, obviamente, né? Já limpei aqui, olha. Faltou só pintar, né, gente, os rodapé. Aí esperei um pouco pra secar. Ali a extensão aqui, como vocês já sabem, minha máquina tá no improviso aqui. Aí tá ligando a máquina. Aí eu vou colocar ela lá no canto, assim, pra mim ter visão dos produtos, né? Porque aqui nessa tomada daqui eu vou deixar o aspirador, tá bom? Aí eu vou organizar aqui com vocês. E além dos produtos, eu vou colocar algumas coisas assim, mesmo já da lavanderia, tá? Aí eu vou mostrando pra vocês. Up. Yeah, I know I did you wrong, but I learned my lesson. Now what if we could move on? Remember the good days. I wish that we could go back. I know I'm not perfect, but at least give me a try. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like
me a chance. Yeah, baby, try, try, try. Just one more night, then make up your mind, mind, mind. Please don't say that it's goodbye, bye, bye. If you just believe it, I know we can make it. We used to be strong, love. Don't forget where you're coming from. A heart like that, don't give up that easily. I wanna see you be mad, yeah, get mad at me. I'm sorry for making you feel like you're not good enough, 'cause you're the best, you know. I'm sorry for making you feel like you're not good enough. Give me a chance. Yeah, baby, try, try, try. Just one more night. Gente, finalizei aqui. Ainda tá sem porta, acho que eu já expliquei pra vocês, né? Mas a porta já tá não, né? Tá aqui desde... a porta já tá aqui, só falta mesmo colocar. Aí aqui no canto eu coloquei o aspirador, né? E vocês sempre me perguntam se esse aspirador é bom, gente. Sim, ele é muito bom. Ele é da marca Electrolux. Na verdade, eu sou suspeita a falar da marca, porque eu gosto bastante dessa marca. E ele é muito bom, gente. Ele é sem fio, ó. Pode ver, ele é recarregável. A bateria dele dura bastante. Aí, tô até pensando em comprar outro pra mim, gente. Porque eu perdi algumas coisas dele dali. Tá vendo? Ele só tá com essa peça que tá nele mesmo. Aí tem canto que não pega. Mas ele é maravilhoso. Aí aqui coloquei o mop. Ali coloquei a prateleira, né? É, querendo ou não, fica com ar de bagunça, não tem jeito assim, né, gente? Tudo desse jeito e com muito produto também. É, muita coisa aí eu evitei de comprar, vocês já viram, né? Tem umas duas compras que eu não compro algumas coisas, então já tá diminuindo. Mas, gente, eu tinha muito produto de limpeza. Tô tentando diminuir e comprar só o que eu sei que eu vou usar assim, aí deixando pra comprar quando acabou, aí compra, né? Porque senão fica um acúmulo e fica isso aqui, ó. Por mais que esteja organizado, fica com ar de bagunça. Aí aqui nessa parte eu coloquei amaciante, cândida, né, que é água sanitária. E aqui é sabão líquido. Aqui nessa parte de cima eu deixei esse aqui que é pra colocar prendedor. Ali meu varalzinho de prender roupa íntima. Aqui tem umas buchinhas que eu uso pra lavar banheiro. E aqui são a parte elétrica lá da área gourmet e da lavanderia, que falta instalar ainda. E deixei a nossa escada aqui. Aí vassoura, pá. O rodo, tem um rodo ali também, mas esse vai ficar no banheiro pequeno. Mas por enquanto ele vai ficar aí, no banheiro aqui de fora, né? E coloquei meus baldes ali. Aqui são os ursos de pelúcia das crianças, que eu coloquei tudo aqui, gente, porque eu, antes de guardar, organizar o quartinho deles, né, eu quero que tudo esteja tudo limpinho. E aí coloquei aí. Alguns é meu também, lá da minha cama. Coloquei esse varal aqui, que ele tá vazio. Aqui é um cesto que eu coloco o pano de prato, porque eu não gosto de colocar pano de prato misturado com roupa normal. Aí aqui tá os panos de prato pra lavar. Vou deixando aí, quando estiver quase cheio, aí eu lavo pra não lavar de pouquinho em pouquinho. Então, gente, no mais ficou assim. A extensão tá ali por conta da máquina, como eu expliquei pra vocês. E é isso. Aí o outro varal aqui eu deixei aqui, né, porque tá com roupa. Aí aqui seca mais rápido por conta do calor e do vento também, né. Aí quando ele tiver vazio, coloca ele pra lá, se for o caso também. Né, o carrinho eu deixei aqui por enquanto, mas eu vou achar uma utilidade pra ele já já não, né. Aí depois eu vejo o que eu vou fazer com ele, porque ele tem utilidade. E ali tem uma tem duas cortinas, na verdade, gente, ó, e uma toalha que é pra lavar. Aí é isso, tudo finalizado por aqui. Eu organizei tudo, limpei aqui. E aí, gente, ó, começa a anoitecer e os besouros começam a cair por conta da luz, né? Enquanto a luz tá acesa, eles, ó, ficam assim, ó, ao redor da lâmpada. E é isso, ficou assim, gente. Eu gostei da organização. Ficou um ar de bagunça, mas
organizado e limpinho, pelo menos, né? Meus amores, só meu cabelo vem tudo pro lado aqui. Vou aqui aproveitar pra finalizar o vídeo com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, né? Quis aí deixar só um conteúdo assim pequeno mesmo, né? Que eu acho que também ficou grande esse vídeo. Mas aí deixei a jantinha, né? Que é um conteúdo bem legal, que vocês já estavam morrendo de saudade, me pedindo muito. Vou tentar trazer em todos os vídeos uma receitinha, tá bom? Eu ali na cozinha, pra os vlogs ficar diferente, mais interessante pra vocês também, tá bom? Então vou tentar incluir em quase todos os vlogs, né? Dependendo do conteúdo, se for aqui em casa, em quase todos os vídeos vou tentar incluir receitas, tá bom? Tipo almoço, janta ou uma sobremesa, alguma coisa do tipo, tá bom? Pra ficar melhor pra vocês. Porque vocês gostam também, tá sentindo falta de Josi na cozinha, Josi cozinhando. Vocês sabem que eu nem nada aquelas receitas elaboradas, nem nada, receitinha caseira mesmo, dona de casa normal, nada chique, nada extravagante, mas eu sempre faço, né? E aí, gente, vou finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Deixa bastante like, que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. E se é novo por aqui, não vai embora sem se inscrever, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho de notificações pra ser notificado todas as vezes que eu passar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando na telinha pra vocês. Isso aqui na descrição do vídeo, o link também. É só clicar que você já vai direto lá pra me seguir, tá bom? Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!